Fala pessoal, beleza? Meu nome é Sabrina e nesse vídeo que você vai assistir agora, eu fiz um vídeo aí, tá um pouquinho longo, mas vale bastante a pena pra você assistir. Eu fiz uma comparação de preços, de camisas, de peças, né, de roupas tailandesas que a gente importa diretamente com fornecedores, versus a comparação de preços de peças originais aqui do Brasil. Por que que eu fiz essa comparação, né? Porque a gente trabalha com produtos que têm a qualidade idêntica das originais, mas a diferença está no preço, beleza? Como a gente consegue importar, pegar diretamente dos fornecedores junto com fábrica, a gente consegue ter um preço muito atrativo e muito vantajoso. E os produtos são realmente idênticos aos originais. Se você não acredita nisso, dá uma olhadinha aqui no meu canal, tenho diversos vídeos mesmo mostrando a qualidade das peças, porque realmente, pessoal, vale muito a pena. Não feche os seus olhos pra isso, porque se você fechar os seus olhos pra isso e falar, ah, é mentira, não acredito, você mesmo vai estar torrando o seu dinheiro. Você poderia estar aproveitando, usando uma camisa legal de qualidade e uma camisa com preço baixo, tá? Então, realmente assista esse vídeo pra você entender e conhecer melhor o nosso mercado, que realmente é muito bom, beleza? Aqui a gente começa diretamente com essa camisa que acabou de ser lançada no dia que eu tô gravando aqui esse vídeo. Tem, acho que uns 2 meses que ela foi lançada. É uma camisa do PSG. Uma branca, né? Ela é a quarta camisa do PSG 2021-2022. Essa camisa que eu estou te mostrando, ela é a versão jogador, ou seja, ela é mais cara. Se fosse versão torcedor, ela seria mais barata, beleza? E aqui eu tô fazendo uma comparação de preço com um dos meus fornecedores. Você pode encontrar essa camisa aqui que eu tô mostrando pra você, ela é um pouco mais cara também com outros fornecedores. Como eu tenho 15 fornecedores no meu curso, pode ser que você encontre com outro fornecedor um pouco mais caro, beleza? Mas eu tô fazendo a cotação média aqui com um dos fornecedores, beleza? Então vamos lá, como você pode ver, essa camisa no site da Nike, foi tirado esse print dentro do site oficial, tá saindo por R$599,99, é muito caro, hein, pessoal, R$600 numa camisa de time. E com um dos meus fornecedores, ela tá saindo por US$16. Nesse dia de hoje, eu estou usando uma cotação média de 5,20 no dólar, beleza? E você pode ver que 5,20 aqui no valor convertido a real, ela tá saindo por 83,20, beleza? Ou seja, vamos fazer uma conta aqui, vai estar passando aí na sua tela, R$599,99 menos R$83,20, que é o valor que a gente pagaria se a gente estivesse importando essa camisa. Pessoal, a diferença de preço é muita, né? A diferença do preço é de R$516,79, meu, é muita diferença, né? Vamos ver quantas camisas a gente conseguiria comprar se a gente comprasse a tailandesa em vez da original. A gente conseguiria comprar 7 peças, pessoal, 7 peças dessa camisa, beleza? Essa camisa, a versão jogador, eu vendo ela a R$180, tá? É o valor que eu vendo. Sabrina, eu mesmo vendo R$180. Pode ser que você venda mais caro ou mais barato. Vamos fazer a conta aqui, R$180, como você pode ver aqui, já tá feita a conta, na verdade, menos o valor de R$83,20, que é o valor pago na camisa aqui, importando diretamente com os fornecedores, o meu lucro seria de R$96,80, ou seja, no dia de hoje eu lucraria mais de 100% nessa camisa aqui, em apenas uma venda, beleza? Vamos pro próximo produto aqui que eu vou mostrar pra você. Tô pausando esse vídeo aqui no meio só pra avisar pra você. Se você tem interesse em aprender a importar passo a passo essas camisas, essas roupas, diretos com fábrica, com fornecedores, pausa esse vídeo, vai aqui embaixo nesse vídeo, rola pra baixo aqui, mostrar mais, e você clica no link chamado aí no meu curso Importador Esportivo, onde eu vou te ensinar o passo a passo pra você importar camisas de times e diversos outros produtos que estão nesse vídeo, por preço assim, ó, filezinho, preço de banana mesmo. Então, não perca seu tempo. Abaixo aqui desse vídeo, link do site do curso Importador Esportivo, que é o meu curso, beleza? Qualquer dúvida que você tiver, eu também tenho meu WhatsApp aqui abaixo, que você pode estar acessando e tirando suas dúvidas comigo, beleza? É uma camisa comum, né? Uma camisa aqui do São Paulo. Ela foi o último lançamento do São Paulo aqui, camisa 22-23. Esse print aqui foi tirado exatamente do site da Adidas, beleza? Que é o patrocinador oficial do São Paulo. E você pode ver que essa camisa feminina, ela está saindo por R$299,99 no site da Adidas oficial. E com um dos meus fornecedores, ela tá com um preço médio de US$9. Porém, o valor mais comum assim que a gente encontra com os fornecedores é de US$10. Mas como eu tô utilizando o site dele para fazer essa cotação, é o valor que eu vou passar para você, beleza? No dia de hoje, fazendo essa conta, essa camisa, ela tá saindo por R$46,80, importando diretamente da China com os meus fornecedores, beleza? Lembrando que, como eu falei, é um preço médio. Ela pode sair um pouco mais caro ou mais barato.
E a gente vai fazer aqui, ó, o valor da diferença. R$299,99 menos R$46,80, que é o valor que a gente vai conseguir importar ela. Vocês podem ver que a diferença de preço é de R$253,19. É muita diferença, é ou não é? E você pode vender essa camisa na média de R$130. Você pode vender de R$130 pra cima, tá? Não venda abaixo disso. Eu recomendo de R$130 pra cima. Trabalhe com preço de R$130, R$140, R$150, R$160. Com esse preço que você consegue ter uma excelente margem de lucro. E você pode ver que se você vender a camisa R$130 e pagar na média de R$46,80, você vai ter um lucro de R$83,20, pessoal. É quase 200% de lucro, tá? Vou jogar aí uma base de 150% de lucro no valor desta camisa aqui, feminina. E se você quiser comprar pra você de uso próprio, você mulher, ou você quiser comprar pra sua esposa ou pra presentear alguém, meu, R$46,80 apenas nessa peça, beleza? Você não precisa pagar 300 conto no site da Adidas. Aqui eu peguei mais um exemplo pra vocês, diretamente do site da Nike, uma camisa do Corinthians. Peguei uma camisa nacional, né, no caso, num time nacional aqui mesmo, pra vocês verem que a base de preço, ela tá até com desconto no site da Nike, ela tá saindo por R$239,99. Normalmente essas camisas, elas costumam ser vendidas, né, por R$249,99, que é o preço aí que o pessoal vende mesmo camisa, beleza? Aqui no Brasil, as originais. Ela tá saindo aí por R$239,99, como eu falei, e pra você importar ela, ela tá saindo por R$9,40 com esse fornecedor. Convertendo esse valor no dólar de 5,20 por R$48,88. Vamos fazer a conta básica aqui, qual que é a diferença de preço que você economiza importando essa camisa. R$239,99 menos R$48,88, valor que sobra aí, pessoal, de R$191,11, beleza? Você vendendo essa camisa a 130, você vai vender tranquilamente, tá? Até R$150, R$160. Como eu falei, é uma média. O 130, meu, a pessoa vai estar pagando metade do valor que ela pagaria numa original, exatamente com a mesma qualidade, beleza? Então, você vai estar lucrando em cima dessa camisa R$81,12. Se você, lembrando, valor médio aí, uma base pra você ter noção do quanto você vai estar vendendo, vai estar pagando e vai estar ganhando em cima de apenas uma venda, apenas uma peça, tá? Aqui a gente tem uma camisa, se você tem um filho aí, você sempre quis comprar uma camisa de time pro seu filho, uma camisa original, esse momento pode ter chegado, né? Porque, meu, quem que paga R$349,99 numa camisa original hoje no Brasil? Praticamente só pessoas ricas, certo? E, meu, R$350, seu filho aí vai pra escolinha aí jogar bola, e sempre vê as crianças jogando bola aí com uma camisa de time, e você não tem condição de pagar, agora você pode ter uma condição de pagar. Por quê? Você pode pagar R$67 num kit, tanto com os shorts quanto a camisa. E no site da Nike, que foi onde eu bati esse print aqui, é R$349,99, pessoal, somente na camisa de time, beleza? E torcedor infantil, meu, é muito caro, né? Vocês podem ver, meu, é muito caro mesmo. Esse valor aí é o quê? Um terço de um salário mínimo, beleza? Vamos fazer a conta aqui de qual que é a diferença desse valor. Como vocês podem ver no print, a camisa, o kit infantil é o mais comum da gente encontrar com os fornecedores. É difícil você encontrar um fornecedor que venda só a camisa de kit infantil, tá? Na verdade, quase ninguém trabalha com esse tipo de venda, tá? Normalmente você só acha realmente o kit. Eu trabalho um pouco mais caro com o kit, eu vendo a R$20 a mais o kit aqui infantil e vende super bem, tá? Porque a criança vai pegar um shorts também, então é bem tranquilo. Então vamos lá, R$349,99 menos R$67,60, que é o preço aqui convertido no dólar, você vai estar economizando R$282,39, tá? Olha a diferença de preço que você vai estar pagando e você vai estar levando um shorts ainda para a criança nesse valor que você vai pagar. Normalmente a gente encontra de 12 a 13 dólares com os fornecedores do meu curso, tá? No kit, camisa e shorts para criança. Você consegue encontrar já para crianças de a partir de 2 anos de idade até crianças aí de 14 anos de idade, tá? Depende muito do tamanho da criança. E se você quiser comprar pro seu bebezinho ainda, se você tiver um bebê menor do que 2 anos, você também consegue comprar body, tá? Aqueles bodyzinhos para bebês. Você também consegue comprar, ele tem um custo médio de 10 dólares, beleza? Então, nesse kit aqui, ó, como eu falei pra vocês, eu vendo a R$20 mais caro, né, porque ele tem os shorts também, eu vendo a R$150 aqui esse kit. Eu consigo lucrar nesse kit aqui R$82,40, convertendo nesse valor, porque ele tem um custo de R$67,60, como você pode ver aqui na cotação que eu fiz pra você, certo? Vamos pro nosso próximo produto aqui. Esse aqui, pessoal, é o que encanta os olhos de muitos torcedores aqui do Brasil, porque são camisas retrô. E a gente tem uma variedade de muito grande de camisas retrô junto com os fornecedores, tá? Praticamente todos os fornecedores trabalham com retrô. Só que tem alguns fornecedores que
trabalham muito focado em camisa retrô, beleza? E eu sempre faço essa indicação dentro do meu curso. E o valor médio que a gente consegue pegar com os fornecedores, as camisas comuns retrôs, que são essas camisas sem muito detalhe, por exemplo, se você quiser adicionar pet, né, sempre vai ter um aumento. Se você quiser que seja manga longa, ela vai ter um aumento, né? Mas o valor médio é de 15 dólares, beleza? Eu selecionei 4 camisas de exemplo pra vocês, mas a gente tem uma variedade muito grande de praticamente todos os times aí principais, tá? Ou seja, times patrocinados aí pela Nike, pela Adidas, hoje em dia você sempre vai encontrar as camisas. Mas como você pode ver, meu, essas camisas aqui, o valor no Brasil, eu nem coloquei print de comparação, porque o valor é muito variado, sabe? Você consegue encontrar essas camisas com muita dificuldade, normalmente com lojas no Instagram que são focadas em venda de camisas retrô, e você vai pagar ali de 300 reais pra cima numa camisa retrô, tá? Normalmente aí você encontra por 300, 350, 400, 500, 600, 700, até 1.000 reais você encontra uma camisa retrô, beleza? Depende muito da importância da camisa. E sempre você vai estar encontrando camisa usada, você nunca vai encontrar uma camisa nova, porque camisa retrô a pessoa enjoou, vendeu ali, e depois de muito tempo ela vai valorizar, né? Porque ela vira retrô. 5 anos de uma camisa, ela já é retrô, beleza? E como você pode ver, eu selecionei a camisa do Barcelona de 1999, que foi uma comemoração de 100 anos do time, uma camisa do Colo-Colo de 98-99, uma do Flamengo 2003-2004 e uma do Manchester United de 1996. Todas essas camisas têm o preço de 15 dólares, convertendo ela sai a 78 reais, beleza? O valor de venda, eu vendo essas camisas aqui por 180, que é o mesmo preço da versão jogador que eu faço aqui, e eu lucraria em cima de uma venda dessa daqui 102 reais, beleza? A camisa versão, a camisa retrô, ela é muito valorizada, pessoal, ela é muito bonita mesmo, todo mundo gosta praticamente, e é top, show de bola, muito bom pra trabalhar com elas, e muitas pessoas apaixonadas por camisa retrô, beleza? Vamos pro nosso próximo exemplo aqui, ó. Essa jaqueta aqui da NBA, né, do Chicago Bulls, eu achei apenas um site vendendo essa jaqueta aqui, mas ela tem muita variação, beleza? E, inclusive, esse site que está vendendo por 500 reais aqui, R$499,99, você pode ver que esse valor aqui, essa foto ali, ó, da camisa, da regata, é exatamente a mesma foto do catálogo do meu fornecedor. Ou seja, nem é original essa jaqueta. Essa jaqueta é uma tailandesa e o cara tá vendendo por 500 reais, beleza? Pra você ver que como os produtos são bem valorizados. Por quê? A qualidade dela é excelente, tá? Essa jaqueta, ela é bem grossa, tá? Ela é bem feita mesmo, e a qualidade dela é excelente, tá? O valor médio que você vai conseguir pegar com os fornecedores é de 31 dólares, convertendo é de R$161,20. Muito barato, certo? R$161 uma jaquetona dessa, que você vai encontrar de R$500 pra cima aqui no Brasil. Se você ir em um shopping, com certeza vai estar muito mais caro uma jaqueta dessa. O valor de venda que eu faria a venda dessa jaqueta é de R$350,00. E o lucro que eu iria ganhar em cima dessa venda é de R$188,80, em apenas uma venda de uma jaqueta, beleza? Vamos fazer o valor aqui de venda dela, qual que é a diferença? Eu vou colocar aqui, R$499,99 menos R$161,20, a gente tem uma diferença de R$338,70, beleza? É diferença ou não é? Nosso próximo produto aqui de exemplo que eu vou mostrar pra vocês, eu tirei esse print aqui no site da Nike, essa regata da NBA sendo vendida por R$549,99. É uma regata aqui do time aqui da Nets, né? Nets, não sei como se pronuncia corretamente. Mas eu peguei um exemplo pra vocês e eu peguei o fornecedor mais caro aqui que vende NBA, que na verdade o valor da NBA é de 21 dólares, tá? Mas eu joguei um pouco pra cima ainda pra gente fazer uma conta maior ainda, porque você vai lucrar mais se você comprar uma camisa dessa. Simplesmente joguei o valor um pouco mais pra cima, beleza? O valor, na verdade, médio que a gente pega com essas camisas com os fornecedores é de 21 dólares, beleza? Convertendo a 23 dólares pro valor do real hoje, dá R$119,60. O valor de venda dela varia de 250 pra cima, tá? Eu venderia essa camisa a R$260,00, que é o valor que eu trabalho aqui. E o lucro dela é de R$140,40, tá? Somente na venda dessa regata aqui da NBA. E como você pode ver, eu coloquei 3 fotos dela, pra você ver que ela realmente é toda detalhada, pessoal. Essa camisa que eu coloquei foto aqui, ela é do catálogo do meu fornecedor, de um dos meus fornecedores. E você pode ver que ela é toda detalhada, ela é perfeita, ela realmente é de uma qualidade original, tá? E essas regatas é muito difícil de você encontrar aqui no Brasil. Você realmente só encontra com quem trabalha com tailandesa. De resto, você só encontra a camisa Michuruca, beleza? Aqui eu deixei um exemplo pra vocês.
de 3 camisas aqui da seleção, como a gente está em ano de Copa, a gente vai ver muita camisa da seleção sendo lançada. E essas camisas aqui estão fazendo muito sucesso aqui no Brasil, só que elas não são oficiais, tá? Não foi lançado pela Nike. Elas são, tipo, alguém fez a arte, né? Jogou aí na internet e simplesmente viralizou. E o que acontece? Os fornecedores não perdem tempo e eles fabricaram essas peças e simplesmente estão vendendo, beleza? Essas camisas, como elas não são oficiais, não tem um preço certo. Mas provavelmente ela custaria aí praticamente o mesmo valor de uma camisa normal, tipo de 250 a 300 reais. E a versão jogador, que é essa camisa amarela que eu coloquei aqui no meio, é de 400 pra cima, tá? E como você pode ver, essas camisas não oficiais, qual que é a vantagem na minha opinião? Na minha opinião só tem vantagens, não tem nenhuma desvantagem. A desvantagem é que ela não é oficial, mas na minha opinião elas são muito bonitas as camisas. A galera acertou em cheio na arte e na minha opinião teria muita vantagem, porque o pessoal tá pedindo essas camisas e você pode deixar aí pra você tá vendendo e tá aumentando ainda mais aí as suas vendas e o seu lucro, né? Então, na minha opinião, eu só vejo vantagens e dá aí pra você ampliar o seu leque e tá disponibilizando pros seus clientes, beleza? Então deixei pra você ver que tem mais uma grande vantagem de estar trabalhando com as camisas tailandesas, beleza? E aqui mais um exemplo pra vocês, mais uma vez dessa camisa, só que dessa vez, na versão torcedor masculina, ela tá saindo R$379,99 no site da Nike, e a gente consegue pegar tranquilamente por 10 dólares, que é o valor que a gente trabalha, convertendo R$52, valor de venda aí que é R$130 que eu trabalho, lucro de R$78. Vamos ver qual que é a diferença do preço? R$379,99 menos R$52, a diferença de R$327,99, beleza? Você consegue comprar quase 7 camisas aí, quase 8 camisas, o valor que você paga na tailandesa e comprando uma original aqui no Brasil. Quase 8 camisas, na verdade, de diferença, beleza? Ou seja, é muito dinheiro, não é? É um corta-vento do PSG, peguei um exemplo aqui desse corta-vento que tava até barato, pessoal, porque esses corta-ventos no site oficial da Nike, eles variam de R$450 pra cima, tá? E eu peguei esse corta-vento aqui que tava um pouco mais barato na Netshoes, até tava esgotado já, ó. Tava custando R$379,99. E esse corta-vento, com esse fornecedor, ele tá saindo US$28. Só que a gente tem um fornecedor ainda mais barato no curso, que vende por US$26. Mas eu vou dar esse exemplo aqui pra vocês verem que dá pra lucrar até mais se você pegar com o fornecedor mais barato, beleza? O valor convertido dele hoje tá saindo a R$145,60. Nesse corta-vento aqui, não deu 100% de lucro, né? Porque eu coloquei o valor de venda a R$270. Mas você pode vender mais caro ou mais barato, dando um lucro de R$124,40, tá? Mas você consegue pegar o porta-vento aí, se você pegar com fornecedor de US$26, você vai estar pagando aí na média de R$135, beleza? É uma diferença muito grande, porque aqui os originais do Brasil você vai ver de R$400 pra cima. E esses corta-vento você consegue trabalhar com ele de R$250 pra cima aqui pra vender aqui no Brasil tranquilamente, beleza? Espero que vocês tenham gostado então dessa comparação. Bom, espero que você tenha gostado desse vídeo, curtido essa comparação de preço e comenta aqui embaixo o que você achou do vídeo. Se você gostou também, deixa aquele like pra fortalecer o canal, se inscreva no canal, beleza? E qualquer dúvida, como eu falei, só você me chamar no WhatsApp que a gente vai estar tirando todas as suas dúvidas com relação ao meu curso, beleza? Tamo junto e até o próximo vídeo.